Alô? Tá sozinha agora? Tô sim. Tô no quarto. Tem uma coisa que eu quero que você investigue. O que você tá querendo que eu investigue, afinal? Eu quero saber mais sobre a Sato. O que você quer saber da Sato? Quero saber com quem ela costuma sair e o que ela faz no dia a dia. Ah, é? Eu sinto lhe informar, mas eu não sou do mesmo grupinho que a Sato na classe. Envia por mensagem o que descobri. Afi! Podia ter deixado eu encher o seu saco mais um pouquinho.